sobreposição. Boa noite, senhor presidente, na sua pessoa, cumprimento os demais vereadores, cumprimento vocês que nos assistem aqui hoje e também vocês que estarão nos assistindo pela internet. Quero fazer uso dessa tribuna, senhor presidente, para comunicar aqui nessa casa legislativa que muito em breve nós teremos aqui em São José das Letras uma comunidade terapêutica, uma extensão do Lar Consolidando, já existente na cidade de Nova Lima, na região metropolitana de Belo Horizonte, para o tratamento de pessoas que estão envolvidas com transtorno, que têm transtorno decorrente ao uso e abuso de substâncias psicoativas etílicas, no caso do álcool, e químicas, no caso das drogas. E esta casa será inaugurada em São Tomé muito em breve, se Deus quiser. Eu quero que só apresentar essa proposta, que nós vamos estar fazendo isso daí, né, junto com a comunidade, com as igrejas, e solicitar também o apoio da Câmara, solicitar o apoio do município, vocês que nos assistem, todas as pessoas de bem que desejam, né, ver essas pessoas recuperadas, saradas, com bem-estar, prontas para serem entregadas na sociedade. Né? E só lembrando que esse Lar Bom Samaritano, de 2 anos para cá, desde quando conheço o pastor Walter Fernandes, que está aqui conosco, que é o presidente dessa instituição, já recebeu 16 pessoas de São Tomé das Letras. É muito grande a necessidade, é muito grande a demanda de uma clínica. Nós sabemos, conhecemos aí casos de vizinhos, parentes, amigos, e São Tomé das Letras precisa deste lar, precisa dessa comunidade terapêutica. Eu quero também aqui confortar todos os cidadãos de São Tomé das Letras, dizendo que tudo será feito de acordo com as normas, né, exigências, inclusive aqui temos a resolução RBC-101, que é a resolução da Anvisa, com as normas de segurança, com as normas de segurança do interno e as normas de segurança também daqueles que estão do lado de fora. Será tudo bem organizado com as suas diretrizes, teremos aqui o conselho, a diretoria será formada, será publicada em diário oficial. Então só vim aqui comunicar, senhor presidente, fazer o uso dessa tribuna, porque todos sabem aqui que antes mesmo de eu ser vereador já tive essa preocupação, tenho essa preocupação com essas pessoas que são excluídas muitas das vezes por estarem fazendo uso de substâncias, de entorpecentes, fazendo uso de drogas, viciadas. São pessoas que precisam ser tratadas, pessoas que precisam de carinho. Assim como eu precisei de, eu também já estive nessa situação. Está aqui conosco também o Wagner, todo mundo conhece ele, o Vaguinho, né, que já esteve lá na clínica 8 meses, está com a gente aqui no Cantagalo, numa base que a gente está formando para a gente poder dali distribuir os trabalhos. Ele está com a gente, está nos ajudando desde a festa de agosto. E o nosso intuito é este, resgatar a nossa população, resgatar aqueles que realmente querem, também desejam sair fora desta. E deixar um recado para os jovens aí, drogas, não pense nisso não. Diga não às drogas, à bebida, ao cigarro, isso tudo mata. Ninguém nasceu bebendo, ninguém nasceu usando droga, não precisamos disso para viver não. Então é só comunicar aqui a todos, pedir o apoio. Nós estamos aí também à disposição, o pastor Walter Fernandes vai estar com a gente aqui durante os dias aí. Se quiser também mais algumas informações, ele está à disposição. E a gente também está solicitando ajuda de todos. Aproveitar, doutora, a gente um dia pode conversar também com a saúde, tá, doutora? A gente vai precisar da saúde e a saúde também vai precisar da gente. Bom? Obrigado a todos, tá? Boa noite, senhor presidente. Boa noite, primeiramente, senhor presidente, demais vereadores, a todos presentes, a todos que irão assistir pela internet. Então, pude estar em Nova Lima também, na clínica lá, né, pastor? Constatar um pouquinho do trabalho, da seriedade do trabalho de vocês lá. E desde já me põe à disposição, o que puder eu estarei ajudando, como vereador, como cidadão. A gente vê que hoje é um problema que afeta, está em todas as famílias, infelizmente. Então, já desde que esteja pelos caminhos legais, que eu sei que é a vontade do pastor, a vontade do vereador de Mon, pode contar com todo o meu apoio, se do que for possível. Boa noite, presidente. Boa noite, pastor Valtinho, e
Eu também, seja bem-vindo a essa casa. Eu também tive visita na clínica de Nova Lima, e a gente sabe que é um trabalho duro e difícil, mas todas as pessoas que vêm nessa casa aqui e na nossa cidade para nos servir, vai ser muito bem recebida aqui. E eu deixo a minha pessoa à disposição do pastor, do Dimon, quando a gente puder servir como cidadão, como pessoa, até agradeço muito. A nossa cidade precisa sim de pessoas que dá suporte para a gente aqui, que a gente tem bastante problema. Muito obrigado, presidente. Pela ordem, senhor presidente, eu faço as palavras dos colegas aí, a minha também, pode contar com o meu apoio, o que eu puder fazer para ajudar, com certeza a gente está com força aí para ajudar. Muito obrigado também, agradeço também a essa vinda do senhor para cá, essa ideia, não sei de onde partiu, mas de quem partiu essa ideia, agradeço muito, porque realmente nós precisamos disso, né? E precisamos dessa força também, porque são pessoas que querem, acreditam no nosso município, acreditam que as pessoas podem melhorar a sua qualidade de vida. Agradeço, pastor, aí, em nome da população sotomayense, eu como representante, como os demais vereadores também, né, são representantes, então a gente agradece a sua pessoa por ter cuidado de muito irmão nosso aqui, filho nosso aqui da nossa cidade, e muito que vai ser cuidado, e com certeza vai ser bem cuidado, senão o senhor não estaria aqui sendo prestigiado pelo vereador de mão aí, apresentado a gente aqui. Muito obrigado, senhor. Pela ordem, senhor presidente. Queria parabenizar aí, não sei se é o de mão pioneiro, e dizer também que, depender de mim, eu estarei aí pronto para ajudar. Pude também estar lá na clínica do pastor, e tem aí um exemplo de recuperação que eu tive, que saiu daqui praticamente entregue, está aí trabalhando na cidade. Então tem todo o meu apoio aí, que precisar de mim. Só lembrando aqui que o pastor Valtinho já é parceiro de São Tomé, né? Quantos já se recuperaram lá na... Tá com as fotos aqui. O pastor Vaguinho teve lá, o Tibio, o Vaz. Então o pastor já é, mais uma vez, agradecer, porque você já é parceiro de São Tomé, né? Tem duas pessoas lá, pastor? Hoje tem duas. Hoje tem duas daqui lá? O Anderson e o... Jesus. Parabéns mesmo, pastor. Que a gente puder, pode ter certeza que a gente não vai medir esforço para te ajudar nesse objetivo. Informo que a próxima sessão ordinária será realizada dia 23 de setembro, às 14h30, nada mais a tratar, em nome do povo de São Tomé das Letras, declaro encerrada a presente sessão.